Receita, até porque é um órgão a nível federal, tem uma abrangência nacional, tem a missão institucional de controle de fronteira, a questão das mercadorias, importação, exportação, contrabando, descaminho. Então a gente necessitava de uma plataforma aérea, seja de asa rotativa, de asa fixa, que tivesse capacidade para voar a qualquer tempo, tivesse uma autonomia considerável e principalmente tivesse de acordo ou nos parâmetros estabelecidos aí de custo e de custeio. É um helicóptero biturbina, a gente chama Full IFR, que voa em qualquer tempo, piloto automático, a possibilidade de você voar noturno, obter imagens noturnas, gravar essas imagens que futuramente serviam como prova, até para efeito de auto-infração, né, etc. Foi retirado em Donauwörth, é uma cidade perto de Munique, na Baviera. Foi Dr. Barbeiro, né, que era o ordenador de despesas, e a comissão de recebimento, que foi o Jorge Cabral, Carlos Tissot e eu. O helicóptero estava pronto para nós fazermos as verificações estáticas nele. Ele não estava pintado ainda, ele estava com alguns itens instalados já de customização, como o farol de busca, né? E com isso nós pegamos através do edital de licitação e fomos fazer a checagem do que constava no edital e do que constava na máquina. Aí ele foi colocado no pátio. E aí com isso, nós junto com ele, com os pilotos de teste da fábrica, nós fizemos um voo que nós fizemos toda a sequência de checks desde antes da partida até após o corte para verificar que todos os sistemas da máquina estavam funcionando. Com isso aí nós pudemos fazer o recebimento provisório da máquina. Então, o helicóptero foi desmontado em algumas partes, foi embarcado em um avião e foi transportado para a subsidiária da fábrica que fica em Itajubá, que é a Helibras. A Helibras ela remontou, aí iniciou a pintura e a instalação dos equipamentos que faltavam, que basicamente era a câmera, o sistema da câmera com console, com visor e tal. Nós temos basicamente um trabalho feito na parte de manutenção, parte de fornecimento de peças e um plus que é o apoio operacional. Nós mantemos dois técnicos residentes full time em Curitiba, ao lado das aeronaves. Quando cada uma sai para a missão, esse mecânico vai junto a prover toda a assistência necessária para que a Receita se preocupe efetivamente com a operação. Aqui nós trabalhamos em dois mecânicos, em duas aeronaves e apoiando a Receita Federal em todas as missões, acompanhando as aeronaves e mantendo sempre a disponibilidade das mesmas. Sempre é feito um pré-voo, um intervoo e um pós-voo, né? Junto com os pilotos, sempre para manter a segurança da operação, são as inspeções mais importantes, que são feitas diariamente para poder manter a segurança da operação da aeronave. É um equipamento complexo, há possibilidade de acontecer falhas, só que a nossa missão aqui é sempre tentar antecipar essas falhas. E graças a Deus nunca houve, a nossa dedicação é total para que a gente mantenha a disponibilidade com segurança. E sempre prevendo essas falhas para que ela não chegue a acontecer um acidente. Para a gente que faz a manutenção, é uma aeronave muito boa por ela ser simples e requerer pouca manutenção. O espaço entre as revisões é grande, então isso dá uma disponibilidade muito grande de voo. E em relação ao FLIR, né, que está equipado na aeronave, essa aeronave facilita o trabalho com o FLIR por ela ser silenciosa. Ela tem o Fernestron, rotor de cauda embutido, então isso proporciona um voo mais silencioso, você podendo aproveitar melhor o sistema de imageamento que está instalado. Nos últimos 8, 9 anos, a Aeromote vem dedicando bastante do seu esforço na parte técnica de engenharia para fornecimento de soluções para a área de segurança pública dentro da parte de imageamento aéreo. Inicialmente, a Receita Federal apresentou uma demanda para a Aeromote no sentido de uma solução bastante específica e bem especializada com relação à parte de imageamento aéreo. O FLIR é um equipamento de sensoriamento remoto. Ele é uma plataforma de captação de imagens, geralmente imagens aéreas,
Essas imagens, elas são do espectro luz do dia, mas ele também tem capacidade de captação de imagens térmicas, imagens infravermelhas. O novo frame, em relação ao anterior, ele tem como grande vantagem o recurso de realidade aumentada. A realidade aumentada é tu fazer uma composição entre a imagem captada pela câmera e um mapa da região. Hoje é possível, através da realidade aumentada, se extrair o endereço, o nome da rua e até o CEP e o número do imóvel de determinada rua, e passar essa informação com precisão, além das coordenadas geográficas, passar essa informação para a equipe de terra, que pode inserir o endereço no GPS automotivo e chegar no alvo que está sendo acompanhado. Até o último momento a gente não acredita, né? Até cair a ficha a gente demora bastante, né? Mas aí quando a gente viu o helicóptero, uma sensação de realização, né? Sensação de que realmente virou realidade, que até aquele momento não tinha caído a ficha ainda. Nós temos que usar o helicóptero para surpreender os contrabandistas. A doutrina do trabalho sério, a doutrina do trabalho seguro, a doutrina do trabalho ousado. Na nossa equipe, vai para uma operação dessa, eles não têm brincadeira, não. É para agir e agir forte.